E mesmo durante a pandemia do novo coronavírus, dois setores importantes para o país continuam em pleno funcionamento: a agricultura e a infraestrutura. O Brasil continua atraindo investimento estrangeiro, mesmo durante a pandemia. Um exemplo é a renovação do contrato de concessão da ferrovia Malha Paulista, que vai garantir 6 bilhões de reais em investimentos, além de gerar 10 mil empregos. Temos conversado com o empresariado, temos conversado com os investidores e a gente percebe realmente o interesse em manter o investimento no Brasil pela dimensão, pelo mercado consumidor, pela qualidade dos ativos, pela sofisticação da estruturação dos projetos. Segundo o ministro Tarcísio, a pandemia não parou o setor logístico do país. Todos os modais estão recebendo apoio do governo para se manter saudáveis nesse período, principalmente o setor aéreo. Eles estão confiando, então, na tomada de dinheiro, na linha de capital disponível pelo BNDES. Eles estão já trabalhando para cumprir os requisitos para pegar essa linha de crédito, e essa linha vai ser importante para as demais companhias. Já na agricultura, protocolos foram criados para os frigoríficos de aves e suínos, possíveis locais de transmissão do vírus. Para reforçar a segurança sanitária, os funcionários dos estabelecimentos serão vacinados a partir de junho contra a gripe. Nós tivemos, num primeiro momento, 5 frigoríficos fechados. Muitos desses já foram reabertos, outros foram fechados para adequação, mas eles estão funcionando satisfatoriamente. Hoje, por Covid, nós temos apenas 2 frigoríficos fechados, um em Pernambuco e um em Santa Catarina, que deve abrir até o final dessa semana. Portanto, fazendo com que a produção de proteína animal no Brasil esteja funcionando perfeitamente.